E onde é que a gente vai amanhã? Tu sabe que tu tá sendo filmada, né, ô porqueira? Onde é que a gente vai amanhã? Na no avião? Na a gente vai viajar pra onde? Na minha. De uma pessoa? Na minha. E quem é que tu vai ver? Na minha bebê. A Chula Classe? Na minha. E a Tia Laís? Na minha. Tu vai conhecer a Tia Laís? Na minha. E tu vai dar abraço nela? Na. Tu vai dar beijo também? Na. Como é que dá beijo? Como é que dá beijo? E tu dá beijo nos gatos? Eu não, mãe. Cadê os gatinhos? Eu nem deixando. E cadê a bola da Úrsula? Onde que tá? Mostra a bola pro pessoal. É a bola. Tu gosta da bola, né, meu amor? É, tu gosta da bola. Quer mais feijão? Alô? Alô, vovó, eu tô em Curitiba, vovó, eu vim fazer um pit stop aqui. Ah. É, fala pra vovó que a gente amanhã a gente vai pra João Pessoa. Ah. É, conta pra vovó que tu voou no avião bem direitinho, bem comportado. Ih, desligou. Desligou. E agora? Liga pra vovó de novo, aperta o númerozinho. Aperta ali nos tecladinhos. Aperta, filha. Pra você brincar. Então desliga. Desliga. Tchau. Tchau. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades. Não? Não? Parabéns para Úrsula nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns para Úrsula nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns para Úrsula nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Põe o carregador? Ela põe. Já, sabe? Sabe? E depois ela põe o cabo na tomada. Né, filha? Só que esse não encaixa porque esse não é do celular da mamãe, esse é do tio Cronos. É, o celular da mamãe não é esse cabo, meu amor. Quer tentar botar? Onde que tá o furinho? Ó, tá tentando agora botar no fone de ouvido.
sentado lá atrás discutindo.